porque o câncer é associado à morte, né? E eu, como todo mundo, eu acho, quando eu descobri esse diagnóstico, eu achei que eu fosse morrer também. E até eu entender que entre o diagnóstico e o momento da morte, eu tinha um intervalo de vida muito grande. Que pode ser valorizado. Que, né, pode ser valorizado. Eu demorei um pouco a assimilar isso também, como todo mundo. E a casa paliativa me mostrou isso, porque eu vi que tinha gente que tinha 5 anos, 10 anos, 9 anos. Eu falei, bom, então eu não vou morrer amanhã, né? Eu tenho um tempinho. Dá pra pensar, né? Vamos sonhar um pouquinho. E eu comecei a perceber que existia vida, apesar, além do câncer, né? Que eu podia morrer como qualquer pessoa pode morrer, né? Sim. Como várias pessoas já morreram na minha frente de Covid, de uma série de outras coisas. E que o câncer não necessariamente não seria até minha causa morte. De repente eu tenho câncer e vou morrer de outra coisa, né? E aí eu comecei a me aliviar daquela primeira, né? Aquele primeiro impacto do diagnóstico. E aí a casa paliativa me deu um suporte muito grande na minha parte emocional e nesses meus paradigmas que eu também tinha de câncer morte, morfina dor, vou morrer com dor, vou morrer em agonia. Aquela coisa que a gente se vê numa situação de vulnerabilidade. Eu sou secretária há 38 anos e eu sempre fui paga para resolver o problema das pessoas. E de repente eu estava com um problema que eu não estava conseguindo resolver sozinha. Então, me perceber nessa situação de vulnerabilidade foi muito complicado para mim. Me permitir ser ajudada, me permitir ser cuidada, me permitir ser olhada. E eu estava numa situação, eu estava num relacionamento muito ruim, um casamento muito tóxico. E eu estava sofrendo muito, porque eu não tinha coragem de me separar dele, porque ele tinha uma filha e eu gostava muito da menina. E eu estava muito infeliz naquela situação. E a doença acabou de acabar com aquilo, né? Então eu me separei, menos de um mês depois que eu fechei o diagnóstico, eu me vi sozinha com meu filho, que ainda estava na faculdade na época, ainda estava estudando. E eu não tenho mais pais, eu não tenho ninguém. Eu me vi sozinha. E aí eu tive um suporte muito grande das pessoas com as quais eu trabalho, de todos ali, mas da minha chefe, não sei por ela ser mulher, por ela ser uma pessoa muito capaz e muito humana, ela falou pra mim uma coisa que me segura todo dia. Ela falou assim, tamo junto, você não tá sozinha. E aquele tamo junto tá me trazendo até aqui hoje, né? Eu percebi que eu tinha uma rede de apoio, pessoas que eram estranhas, mas que estavam me dando um amor muito grande. Eu, nesse momento da minha vida, eu também fiz um curso, eu sou terapeuta de Theta Healing, mas eu primeiro fui paciente de Theta Healing. E aí eu comecei a pedir ao universo que me mandassem almas irmãs, pessoas para me ajudar, né, naquela situação que eu estava. E aí começaram a se levantar várias pessoas para me ajudar. E isso me deu uma força, sabe? Uma coisa que eu não sei te dizer. E as pessoas falam pra mim assim, você não parece que tem câncer, você não parece que tem problema, você não parece que tem não sei o quê, você não reclama. Mas é porque eu acho que o câncer não foi mal pra mim. Sabe? Eu sei que as pessoas têm muito, muito ressentimento do câncer, mas o câncer para mim foi um grande ensinamento, sabe? Uma capacidade de evoluir como pessoa, não só como espírito, mas como pessoa. Poder perceber pessoas que estavam ao meu redor, poder perceber coisas boas no mundo, porque a gente está cercado de coisas ruins, né? E quando você percebe que existe ainda coisas boas, bondade, compaixão, amizade, existe luz, né? Existe luz. E então, assim, isso me acalentou minha alma, sabe? Então, hoje em dia, eu acho que o câncer é um grande professor, um grande amigo meu, porque ele me possibilitou ser uma pessoa melhor em todos os níveis.
claro que eu faço um tratamento, como todo mundo faz, e se eu ficar aqui debulhando para você as coisas que eu sinto, eu acho que não vai ser uma coisa repetitiva, né? Eu penso assim que eu tenho que ultrapassar coisas para chegar em outros lugares. Então, assim, eu tenho que ultrapassar a minha quimio para poder trabalhar amanhã, para poder encontrar uma amiga, para poder fazer uma viagem, para poder comer um doce, para poder olhar o céu. Então, assim, o tratamento que eu faço, eu ultrapasso para poder chegar em algum lugar. Então, assim, não me sinto uma vítima, entendeu? E não acho também que o câncer seja o meu algoz. Eu acho que é uma intercorrência, que hoje em dia, a doutora Ana Cláudia falou isso muito bem, a gente divide a população entre as pessoas que têm câncer e as que ainda não têm. Então, assim, o câncer é uma coisa que, infelizmente, é muito mais frequente do que as pessoas podem imaginar. Então, é uma doença como outra qualquer. Eu tenho que ultrapassar. É mais complicado, sim. Tem momentos que são muito difíceis, mas eu foco nos bons momentos. Então, assim, eu sou otimista por natureza, sou carioca otimista por natureza. Ô Patrícia, pode-se dizer que o diagnóstico de câncer para você foi um chamado para a vida? Sim, eu acho que eu tava numa vida muito escravizada, né? Que é aquela coisa, né? Assim, eu trabalho, chego em casa e tenho problema, não sei o quê, você vai muito mecanizada. E eu não estava valorizando coisas que eu valorizo hoje, olhar o céu, sabe? Ficar cercada de pessoas que me amam, que eu amo, ficar lá com os meus gatos, meus livros, escutar minhas músicas. Eu não me permitia ter essa qualidade de vida. Eu estava carregando um peso que eu tinha que ser perfeita, né? Eu não podia errar, eu não podia. Você, sabe aquela coisa do dia a dia que você tem que ir naquela batida, naquela puxada de acordo 6 horas, eu tenho que ir para academia, eu tenho que ir para o trabalho, eu tenho que fazer não sei o quê, eu tenho que. Eu saí dessa eu tenho que e faço o que é possível ser feito. Faço muita coisa, mas assim, não com aquela. Automatismo É de aquele repente. automatismo de antes, entendeu? Então eu acho que o câncer me fez valorizar a vida. E esse grupo, né, de leitura do Mulheres que Correm com Lobos, né, além de te fazer essa sensação de pertencimento, né, esse grupo, o que mexeu com você? Olha, primeira coisa que eu acho que foi muito importante para mim foi com relação à minha ancestralidade, né? Eu não eu conheci só uma das minhas avós e eu não tive uma convivência muito longa com ela. Mas assim, todas aquelas histórias da minha família que meu pai contava e eu assim, quando com a Loba, eu comecei a valorizar essa coisa da ancestralidade da minha mãe, né? Que a minha mãe era uma índia, né? Então assim, e aquela coisa da raiz, da história, da intuição, da sensibilidade, né? Dos chás que a minha mãe fazia, né? Dos banhos, daquela coisa da lua. Quando eu nasci, a minha mãe me ofereceu para a lua, deu banho, tinha uma série de coisas dentro da nossa família. E que eram ritos, né, ancestrais. Então, nesse grupo eu comecei a perceber que aquilo fazia parte de mim. Isso não te fez querer ficar mais próximo à natureza? Sim, muito mais, É, muito e o que mais. você fez na prática? Eu tenho uma porção de plantas eu procuro sempre que eu posso estar em contato com a natureza, com o mar, com água, com os meus bichinhos, que eu tenho uma opção de gatinho. Sou a louca do gato. E com as plantas, as flores, né? Hoje eu percebo, Chico, eu tenho necessidade disso para me manter viva, sabe? Desse momento com a natureza que antes eu não percebia. É, mas lá no Rio vocês têm a sorte de ter um mar ali, né? Tem, Já é tem. uma grande coisa. A gente tem sorte de muita coisa lá, né? Porque a gente tem vários ambientes, né? Aqui tem serra, a gente tem mar. Mas assim, a gente pode perceber a natureza em pequenas coisas também, né? E às vezes a gente não percebe. Até que você tem aquela sensação de que você não vai vê-la mais, né? Você não vai estar mais ali. E aí você. Olha aí.
O que é importante para você? O que realmente dá sentido à sua vida? Qual é a sua missão na vida? Eu acho que a minha missão na vida é usar o dom que veio comigo, né? Que é o dom da alegria. Eu sou uma pessoa que sou muito alegre. E essa alegria sempre foi vista como infantilidade, né? Então, assim, profissionalmente, na minha vida de relação, as pessoas falam: Patrícia, quando é que você vai crescer? Patrícia, quando é que você vai deixar de gostar de rosa? Patrícia, quando é que você vai envelhecer, né? E eu tinha até, falava assim: meu Deus, não posso brincar assim, não posso fazer certa coisa, não posso ter o telefone rosa, né? As pessoas vão pensar que eu... Mas, assim, eu sou rosa, né? Eu gosto disso. Eu falei outro dia pro meu chefe, ele falou: Patrícia, quando é que você vai crescer? Eu falei: nunca. Porque é a minha criança interna que me mantém viva, né? Então, assim, eu acho que esse dom de ter um astral bom, de ver as coisas de um lado cor-de-rosa da vida, isso é um dom. É honrar a sua natureza, de repente. É honrar a minha natureza, é honrar aquilo para qual eu... a minha missão de vida, né? Negar isso é negar a minha essência. Então, assim, esse encontro das lobas fez com que eu percebesse a minha essência, foi com que eu percebesse a loba dentro de mim, foi com que eu percebesse a criança dentro de mim e honrasse isso, todos esses momentos que a gente tem dentro da gente, né? E que a gente vai se fechando, né? A gente não pode se permitir ser criança, não pode se permitir ser intuitiva, porque as pessoas vão entender mal: fulana tá fazendo isso, então fulana é macumbeira, é isso, é aquilo, se você toma um chá mais assim, se você toma um banho com anis, se você usa a natureza a teu favor, você ainda hoje é mal vista, né? Com todas as caças, as bruxas e tudo mais, ainda hoje você é mal vista. Se você lida, né, com a lua: eu vou tomar um banho hoje porque a lua é minguante, eu vou fazer uma limpeza. A pessoa já olha para você e fala: isso não é coisa, né? Mas isso faz parte da nossa essência, né? A lua mexe com o ciclo, né? Com a pessoa, a grávida, para ter uma criança, ela mexe com o crescimento do cabelo, ela mexe com o crescimento da plantação e ela mexe com as nossas emoções. Então, assim, La Loba me permitiu voltar nessas coisas com as quais eu nasci com elas e que por N razões eu fui aterrando ali. E acho que quando a gente nega essa loba, eu acho que a gente adoece, né? Então eu acho que, não sei se o que as pessoas chamam de cura, né? Cura pra mim é diferente do que as pessoas no geral. Eu me sinto uma pessoa curada. Não porque eu tenho a cura do câncer, mas porque eu tenho a cura da minha alma, entendeu? Então eu me sinto hoje uma pessoa curada. Eu valorizo as pessoas que estão perto de mim, eu agradeço. Eu não tenho vergonha de agradecer as pessoas e o que elas fazem por mim. Porque de dizer para as pessoas: eu te amo. Eu me lembro que uma das minhas chefes, eu falei para ela que eu a amava. E eu notei que ela ficou um pouco desconfortável, né? Como é que essa menina fala pra mim que me ama, né? Como é que essa pessoa fala pra mim que me ama? Mas o amor é natural pra mim, né? Eu amo, eu amo estar aqui, eu amo, eu expresso o que eu sinto. O amor é um sentimento que a gente expressa e que foi muito vulgarizado, né? Muito, muito marginalizado, muito banalizado, o amor. Mas o amor é um sentimento divino, né? Quando você fala: eu te amo e eu te abençoo, eu te desejo um bom dia, um bom dia, né? As pessoas falam mecanicamente, mas quando você deseja um bom dia para aquela pessoa, você está abençoando o dia daquela pessoa. Independente da religião que você tenha, você está mandando para ela um desejo de que aquele dia para ela seja bom. E você pode mudar o dia de uma pessoa que você esbarra com um bom dia, né? E a gente banaliza isso. Então, assim, se foi preciso eu ter um câncer para eu perceber todas essas coisas, então eu tenho que agradecer a esse câncer por ter me ensinado tudo isso. Então, eu hoje me sinto curada nesse sentido, porque eu sou uma pessoa que eu não me sinto só. Eu sinto que eu tenho pessoas que me cuidam, eu tenho uma rede muito grande de apoio atrás de mim, não só os meus amigos, mas a empresa que eu trabalho, que é maravilhosa para mim.
e que fala, né, que vem com uma leitura completamente fora da curva, né? Porque o que que acontece? A maioria das pessoas, elas têm câncer, elas estão quebradas e você manda embora, elas não servem mais para você. E lá, eu sinto exatamente o contrário, que as pessoas lá, falam, ela dedicou todo esse tempo aqui a nós, então a gente Agora é o também, momento de da gente cuidar dela um cuidar pouco também. dela um pouco. Então eu me sinto muito privilegiada e abençoada por isso. Com certeza. Então, assim, agradeço a Deus e agradeço ao universo. Eu acho que o Criador é muito benevolente comigo e eu agradeço muito a Ele por isso. Mas eu acho que a melhor forma que a gente tem de agradecer é mostrando para as pessoas que é possível, que existem, nem tudo tá perdido, nem todas as pessoas são ruins, nem tudo é um final, né? Às vezes a gente é uma nova história. Eu hoje eu não sou a pessoa que eu era, eu não tenho a importância que eu tinha, digamos assim. Mas eu acho que eu tinha que estar lá até para fazer com que aquelas pessoas percebam o quanto elas podem ser boas e o quanto elas podem aprender, né? Porque às vezes a pessoa tá lá com, sei lá, uma dor de cabeça e tá reclamando, e reclamar é tão ruim. E a pessoa olha para mim e fala, pô, ela não tá reclamando. Aquele centésimo de segundo que aquela pessoa reflete, aquilo ali já ajuda a ela e ajuda a mim. E ajuda o universo num todo. Então eu creio nisso. Eu creio que eu tô aqui para fazer uma outra leitura, sabe? Uma outra leitura de que a gente pode ser vaidosa, mesmo quando o cabelo cai, a gente pode botar uma peruca, a gente pode se arrumar, a gente pode se gostar. Eu sei que é muito difícil. Eu também passo por coisas, por exemplo, minha unha caiu do pé, as duas não caindo. Eu, pra vir aqui, eu botei um gel na unha, né? Eu fiz uma maquiagem, né? Mas, assim, são coisas que fazem parte, né, do nosso dia a dia, para quem faz um tratamento desse estranho, pesado. Ou dá problema no dente, dá problema ali, dá problema aqui. Mas eu sempre vou lá e dou uma maquiada e tá dando certo. Eu tô há 4 anos passando por esse processo, né, de aprendizado. Tô fazendo o Enem já, vou entrar na faculdade. E eu acho isso, que o câncer para mim foi um mestre, sabe, um divisor de águas. E como todo, assim, um remédio para minha alma, amargo muitas vezes, né? Mas bom também. Bom também. Trouxe cura. Trouxe cura para minha alma, trouxe cura para as minhas relações com as pessoas. Eu acho que trouxe cura para quem tá ao meu redor também. Eu lido com as meninas do projeto e eu acho que para elas me ver e ver a maneira com que eu lido com tudo isso impacta a realidade Com delas certeza, também. com certeza. Entendeu? Então, De assim. todos, de todos. Então, e essa eu acho assim que é uma cadeia do meio, uma energia. É uma energia que vai em espiral e é uma energia boa. Então eu não tenho por que parar, sabe? Não tenho por que me maldizer dela, entendeu? Eu penso assim, eu agradeço sempre, sempre muito. Eu acho que se não tivessem cuidado de mim, eu não estaria aqui. Se eu não tivesse todo esse carinho e esse reconhecimento, eu não estaria aqui, eu não teria condição. Um tratamento é uma coisa muito onerosa. Infelizmente, cuidados paliativos não é para todo mundo. Não é todo mundo que tem cuidados paliativos, que tem condições de ter. Né? Os planos médicos ainda não reconhecem o cuidados paliativos como uma necessidade. Né? Você tem que justificar, pedir laudo médico para tomar. Eu agora estou num processo para poder tomar uma injeção, porque eu estou com anemia. E aí você tem toda uma coisa. E essas pessoas que não têm condição de tomar, de nem entrar num processo com um plano médico, de nem conseguir um medicamento desse. Então, assim, é muito mais pesado, porque não existe cuidados paliativos para essas pessoas ainda. Ainda é uma coisa muito cara, né? Tem protocolos que não existem no SUS.
Então, assim, eu acho que a gente precisa, quando eu entrei na Casa Paliativa, a gente fala, né, que nós somos militantes, né? Eu acho que a gente tem que mostrar para o mundo a necessidade, sabe, de mais casas paliativas, de mais suporte para os pacientes, porque as pessoas precisam desse suporte. E isso tem que ser uma coisa que tem que ser ofertado, que tem que ser uma coisa natural, sabe? Acupuntura, aromaterapia, esses tratamentos que não são ainda tão divulgados, né? Mas que tem um poder muito grande de cura, né? Que é a medicina integrativa, que o plano médico não reconhece ainda. E que é importante, né? Assim, você fazer um blend de aromaterapia, você, sabe, alinhar seu chakra, você fazer uma massagem para dor, fazer um reiki, eu sou reikiana também. Então, assim, isso é tão importante. E por que que essas coisas ainda são... Não estão aí para todo mundo, né? Não são reconhecidas ainda. Então, eu acho assim, quando a pessoa fala para mim, eu acho que eu estou aqui porque eu tenho cuidados paliativos, eu tenho essa rede de suporte que me proporciona esse cuidado muito especial. E eu tenho um resultado muito bom. E eu gostaria muito que todas as pessoas pudessem ter isso, sabe? Então, eu acho que no futuro, eu espero que muito próximo, todas as pessoas vão poder ter esses cuidados, ter acesso a esses tratamentos. Não só uma pequena parcela da população oncológica, mas assim, de um todo, né? Porque assim, se você disser pra mim que é o mesmo tratamento, eu vou dizer pra você, não é, Chico. Não é. Não é. Eu tenho noção que não é. E eu tenho certeza que não é. Não tem. Eu tenho um primo meu que trabalhou muitos anos no setor de infectologia do INCA, e quando eu descobri o diagnóstico, a primeira pessoa que eu falei, ele falou, Patrícia, aí no INCA não tem tratamento pra você, no INCA você vai morrer. Né? E aí, não é que o INCA seja um hospital ruim, é que o nosso... Nós não temos ainda, não temos esse protocolo, a gente não tem tratamento oral, a gente não tem tratamento hormonal, a gente tem... A química muitas vezes não tem um medicamento. Muitas vezes as pessoas ficam meses esperando um medicamento quimioterápico para iniciar um protocolo. E aí a vida da pessoa que está indo pelo ralo, né? Então, assim, o cuidado paliativo, ele te dá uma sobrevida. E você pode ter uma sobrevida com qualidade de vida, né? Sim. E isso é proporcionado por uma boa alimentação, uma terapia. Isso tudo é importante. Então, eu acho isso. Eu acho que a gente tem que... Eu tenho que agradecer eu ter esse cuidado paliativo. Mas eu acho que a gente tem que militar e pedir e orar para que as outras pessoas também tenham acesso a isso. Para que chegue para todos isso. A possibilidade. Que, por exemplo, a gente lá no meu grupo, a gente oferece arteterapia, eu tenho uma amiga que é uma grande terapeuta, consteladora, e aí a gente reúne as meninas e faz uma motivacional, faz uma roda, faz uma dança. Mas isso ainda é muito pouco, é o que a gente pode fazer. Mas assim, eu acho que isso tinha que ser uma coisa natural e ainda não é. Então, é isso que eu peço. Eu acho que eu estou aqui para mostrar para as pessoas a importância desse cuidado e dar um alerta, né, para as pessoas se permitirem também. Porque, às vezes, as pessoas, por uma questão de convicção religiosa, a pessoa fala assim, eu não vou tomar isso porque a minha religião não permite. Uhum. Né? E a natureza... a erva, o alecrim, isso é um alimento da natureza, isso não tem nenhuma conotação, é uma criação divina. Sim. Não tem nenhuma conotação de é contra ou é a favor, né, de alguma religião. Faz parte da natureza. Né? A minha avó fazia mingau, né, para mim, a minha tia avó fazia mingau. Então, assim, coisas que vão fazer bem. E hoje em dia... As pessoas estão muito só na droga, só no remédio, só no remédio, só no remédio. E a gente pode fazer outras coisas. Passar um óleo, né, morninho. Coisa que a gente fazia quando era pequena. E que ainda tem aquela coisa de que não é de Deus.
sabe? Ainda é muito marginalizada a natureza, né? A natureza. A natureza, né? Então, assim, meu avô, eu não conheci, mas a minha mãe disse que ele abria a garrafa com um dente, porque tinha um dente tão forte que abria refrigerante, né? Hoje em dia a gente não consegue, né, fazer mais nada disso, porque eles tinham uma alimentação muito boa. Então, assim, a gente está vivendo tudo isso para voltar. Para aprender, né? Com a nossa ancestralidade, né? A importância do xaropinho, do mel, do própolis, né? Dessas coisas que são criações divinas e que fazem tão bem. A gente sabe que não é só isso, né? É, não é só o melzinho que vai me manter aqui. Mas eu acho que a união isso, é né? disso tudo. Eu acho que a gente tem que dispor de tudo que a gente puder dispor para se sentir bem. E tudo aquilo que te faz bem é válido, né? Então, se te faz bem você lá tomar o seu chazinho de hortelã de manhã, por que não tomar, né? O hortelã curucã, o que cura você é uma coisa que é muito só pra você, né? Você vai descobrir uma maneira de se curar que vai ser diferente da minha maneira. Né? A gente pode até ter algumas coisas em comum, mas a cura é muito individual. Né? A evolução é individual. Né? O que eu tenho, o que eu escolhi passar, o que eu estou passando e a maneira com que eu passo é uma escolha minha, é um arbítrio meu. Então, assim, a minha cura também, ela é uma escolha minha. Né? Como eu estou me curando, como eu me sinto curada, como é que eu lido com essa cura. Então, eu penso isso, que a gente pode escolher, né, a nossa cura. Ô Patrícia, você tem alguma rede social, algum lugar que você gostaria que as pessoas fossem visitar, né? Eu tenho o projeto Instagram do Gratidão Cor-de-Rosa, que é um projeto que, assim, nós não temos nem sede. A gente faz com amor, por amor. É a única coisa que a gente consegue fazer, mas assim, eu acho que essa sementinha, né, pode mudar muita coisa e eu me sinto muito bem com esse trabalho, com elas, me sinto muito, muito querida por elas. E como que as pessoas acham? Tenho arroba gratidão cor-de-rosa no Instagram, nós temos um parceiro que as pessoas que querem doar as cestas, ela compra a cesta e aí a gente só faz o repasse, a gente não lida com dinheiro, porque só eu e duas amigas minhas, então a gente não tem condição, todas trabalham, de lidar com isso, né, de ter que ter contabilidade. Então a gente faz esse repasse das cestas e na época do Outubro Rosa, todos os meses eu consigo, eu tenho algumas parcerias com o pessoal lá do shopping, a CL Joias, aí dá uma joia para sortear. Aí a gente faz um evento e ano passado o Hortifruti fez uma... levou salada de fruta e a gente fez no clube, o clube cedeu o espaço. E aí foi tudo assim, sabe? Nós só fizemos esse repasse. E repasse para pacientes oncológicos. Exatamente, a gente dá baixa renda. Exatamente. O que tem nessa cesta? É uma cesta básica. Né? Era uma cesta de R$50, agora a gente conseguiu fazer um upgrade para uma cesta de R$100, onde vem feijão, aqueles itens básicos, né? E no Natal, por exemplo, eu ganho da minha empresa um kit e eu não como ave. Aí eu sorteei o meu peru para uma das pacientes, né? O peru que eu ganhei da Sadia. Então, assim, a minha amiga comprou 1 quilo de bacalhau e a gente sorteou também. Então, assim, a paciente ganhou um panetone junto com a cesta básica e uma delas ganhou coisa que, assim, a gente pôde alegrar a ceia delas, né? E isso foi tão bacana. Então, se alguém, por exemplo, do Rio, que acompanha o canal, é um canal grande, quiser doar cesta. Mas de qualquer lugar, né? Qualquer lugar. Ser do Rio, né? Você mas pode. É tem você gente que já doou até de fora. Dinheiro, não, mas as pessoas compram a cesta e me mandam o comprovante. Aí eu sei que, por exemplo, esse mês eu tenho R$3.600. Dá pra me comprar 36 cestas. Entendeu? Aí eu fico. Entendi.
Entendeu? Então, aí eu repasso para as pacientes aquela cesta, e ficou aquela verba no cara da cesta para o outro mês, vamos supor. Aí sobraram 3, eu tenho 10 para o mês que vem, um exemplo. Aí mês que vem eu só preciso de tanto para fechar o número de meninas. Eu não posso abrir muito porque eu não tenho sede. Então, assim, eu não tenho estrutura para guardar a cesta. Né? Entendeu? Elas vão buscar? Elas vão buscar. Ah, tá. Elas vão buscar. E aí... Elas, peraí. Elas. Não tem homem também. Tinha um menino que tinha filho de uma paciente, mas ele tem uma doença que é uma... autoimune. Uma doença autoimune, eu não sei o nome. Não me lembro agora. E a gente ajudou com uma vaquinha pra ele comprar, na época, um colchão. Outros grupos se uniram. E então, assim, a gente se movimenta, por exemplo. Ah, eu falo com a minha médica que arranja um exame para uma. A minha amiga fala com uma outra de um hospital que consegue uma colonoscopia para outra. Então, a gente faz esse trabalho, né? A Mônica, ela tem muita penetração com o pessoal de política, de hospital e tudo. E aí ela consegue, às vezes, para as meninas um exame, um isso, aquilo. Eu pego os medicamentos que, por exemplo, você quer doar e a sua Novalgina, você não vai mais tomar Novalgina. Sim. Aí eu chego pra elas e falo assim, gente, tem alguém usando Novalgina? Tem a receita aí? Então eu vou repassar. Então a gente faz esse banquinho de remédio e o banquinho dos brindes. Eu tenho um amigo que doou 40 batons, a outra menina da Mary Kay doou não sei o quê. Aí no dia do Outubro Rosa, uma foi maquiar, duas manicures foram pintar a unha delas. Aí teve... bolo, outra, a minha amiga faz empada do oitadinha. No final, tinha uma festa armada. Foi lindo e foi muito emocionante. Aí uma delas ganhou a joia. Aí a gente fez a resenha lá na joalheria, né, dela lá recebendo a joia. Então, assim, é tudo feito assim, sabe? Então, assim, as pessoas... Por exemplo, se você... Eu não me sinto confortável em lidar com dinheiro, mas digamos que você fala assim, eu quero doar 40 batons. Aí tá, aí você manda entregar e naquele dia, no dia eu vou entregar os batons pra elas e aí eu marco as pessoas, eu boto lá, quem deu o batom foi fulano, entendeu? Tem pessoas que já não querem aparecer, que não querem, que querem doar, mas não querem que diga, e a gente tem que respeitar, né? Mas assim, a Beth, por exemplo, ela conseguiu uma vez uma pessoa de fora do Rio de Janeiro que doou R$1.000 em cesta e ele fez um pix, sei lá o que, uma transferência para o Disque Cesta e o Disque Cesta falou, olha, vocês têm R$1.000 aqui de cesta. Então a gente faz dessa forma no Gratidão. É por amor, né? É por amor. E eu agora, eu consegui, eu vou fazer lá no meu prédio, no Play, esse nosso próximo encontro. E aí a gente vai... Aí começa a buscar. Uma doa bijuteria. Eu tenho uma amiga que tem um salão. Aí pediu pra todas as clientes doarem bijuteria. Aí chegaram duas caixas de bijuteria. A gente embrulhou e deu bijuteria pra todo mundo. Aí a gente vai fazendo de acordo com... Acho que o universo vai conspirando. E aí vai pintando uma coisa ou outra. E no final a gente tinha tanto brinde que a gente não conseguiu dar de uma vez só. Nós tínhamos 82 brindes e 26 meninas. Então a gente ficou sorteando brinde meses. Então eu que maravilha. Eu curto muito isso. É, o amor vai contagiando, as pessoas querem participar. É contagiante. É contagiante. Porque assim, logo quando eu comecei com esse trabalho de voluntariado... uma pessoa falou pra mim o seguinte, melhor do que dar é você receber, é você dar, né? E realmente, eu fico muito mais feliz do que elas, né? do que aquela pessoa, porque assim, você saber que você pôde, nessa atual conjuntura, de alguma forma, fazer com que uma pessoa tenha um alimento, uma pessoa que está passando por um período difícil, isso é muito, muito gratificante, né? O meu filho fala que eu sou a louca do mendigo, né? Porque eu cato biscoito aberto em casa, e vou com ele de carro e falo assim, vamos procurar uma pessoa que esteja precisando para dar. Aí ele fala, mãe, você é a louca do mendigo. Eu falei, não, meu filho, mas a pessoa já está passando necessidade. Você não vai comer mais aquilo, mas vai servir para aquela pessoa que está com fome. E aí ele fala isso para mim. Mas ele acaba que ele me ajuda, né? Ele me ajuda nisso. Então eu acho assim, se todo mundo, se cada um de nós fizer um pouco,
precisa ser muito. Mas um pouco eu acho que a gente pode mudar e contagiar essas pessoas a fazerem mais. Porque quando a gente faz o bem para alguém, o maior beneficiário somos nós. Então eu acho que as pessoas que me ajudam, elas são muito abençoadas, sabe? E porque elas estão me ajudando. E eu me sinto no dever de ajudar as pessoas também. Só que eu não tenho essa condição financeira de ajudar, mas eu tenho uma condição sentimental de ajudar. Então, eu posso movimentar as águas para essas pessoas. E eu faço isso com muito amor. E tem dado muito certo. Então, eu acho que quando a gente não tem o dinheiro, né? Mas às vezes a gente tem o tempo, mas às vezes a gente tem um talento, às vezes a gente pode fazer um bolo. Olha, eu vou fazer um bolo para vocês darem pra no café da manhã, para vocês oferecerem, né? E você pode fazer isso, né? Ninguém é tão pobre que não venha precisar de nada. Ninguém é tão rico que não possa precisar de nada, nem tão pobre também, que não possa dar alguma coisa. Mas você sempre pode dar alguma coisa para alguém. Então, eu acho que a gente está aqui, foi a primeira coisa, né, que Jesus falou, dar e receber, né, amar uns aos outros, aí, sem entrar na religião em si, mas ele plantou essa mensagem, né, sem dúvida nenhuma, ele foi um grande mestre, né, para o mundo. E as pessoas hoje ainda se espantam quando você fala: eu te amo, você é importante para mim, muito obrigada pelo que você faz por mim. As pessoas ainda ficam constrangidas em receber amor e dar amor, né? Vamos acabar com isso? Vamos. Eu acho que você deu um super recado. Obrigada. Várias vezes eu falei assim, dava para parar aqui já. Tá. Não, mas eu acho que eu vou colocar tudo. Foi lindo, foi maravilhoso. Muito lindo. Obrigada.